Hoje aqui estou eu e minha irmã Milena. Como vocês estão, gente? Nós estamos assim, é porque nós estávamos comendo farinha, gente. Desculpa. Eu tava comendo banana, desculpa. Agora nós vamos soltar balão na fogueira, ó. Balão. Na fogueira, bora ver. Eu nunca soltei não, bora ver lá. Eu nunca soltei não sei comer não, mas bora tentar lá, primeira vez. E quem gostar desse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Vamos lá agora na fogueira, que é um pouco longe, gente. Estamos andando aqui. Oi, gente, lá, ó. Bora lá. Oi, gente, vamos soltar. Que porta. Embora. Peraí, gente, sai do meio, mano. É o cachorro. Vai, bora. Meu Deus, cadê? Cadê o balão? Você não viu saltando, não? Gente, solta aí. Empurra lá, ó. Cadê? Meu Deus. Olá, gente. Ai, cadê mesmo? Gente, desculpa. Olá, olá. Caiu. Viu, gente? Caindo. Oi, gente, ó. Daí não sabe mesmo não, como a falou. Esse aqui tá pequeno demais. Se pegar uma faísca, ele explode. Oi, gente. Oi, ele subiu mais agora. Oi. Pega, nego. Cala a boca, amanhã. Eu tô gravando um vídeo. Vai cair. Ele vai descer de novo. Urra da Ele pegou altura. um impacto. Cadê? Não Gente, tá desculpa. cedo. Gente, olha lá, ó, é aquilo ali, ó. É pra lá da lua, tá andando lá, ó, aquele bem pequenininho. Aqui, ó, bem ali, ó. Aí, gente. Desculpa o meu dedo, mas aí tá o tão, gente. Viu como eu falo fogueira? É só pegar o balão e jogar. É que eu não dou conta de jogar, que eu sou pequena, gente. É só pegar o balão e jogar, que ele sobe. Ele tá caindo. Sobe demais. Olha, ele tá caindo lá. O lado de casa é bem firme. Ele vai estourar. Ele vai estourar. É não, eu vi onde ele emendou Não. o outro lá. Olha, ó. Caiu. Caiu, vai estourar. Corre, pega. Olha, ele vai soltar, ó. Olha, ó. Olha, tá subindo. Ele sobe bem altão, quase a altura. Tá subindo. Subiu uma abaixo, ó, tá caindo já. É porque ele não sabe jogar. Olha, ó, ele cai. Gente, quem gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal aqui, ó. Soltando o balão. Na fogueira. Gente, ó, a fogueira aí, ó. Só soltar balão aí, ó, que ele sobe. Pode soltar balão aí, ó. E é bom que ele esteja meio cheio. Porque se ele estiver meio seco, ele não sobe, gente. Então, tá bom. Tchau. Beijo pra vocês. Tchau. Desculpa pelas suas falas, gente. Desculpa, porque eles estão falando aqui. Desculpa, gente.